Olá, meus queridos irmãos, hoje mais uma manhã estamos aqui para trazer uma palavra de conforto para que Deus venha operar na vida de cada um de nós. Nós sabemos que a placa de igreja não salva ninguém, que quem salva é Jesus Cristo, e muitos pregam a palavra de Deus em cima de uma placa, como se só aquela igreja fosse a que iria ser conduzida ao céu. E sabemos que isso não é verdade, porque nós somos a igreja de Cristo, aquele que tiver com o coração verdadeiramente voltado para o Senhor, será salvo, e que segue o Evangelho de Jesus Cristo. Então, cada um de nós precisamos achar uma casa de oração, uma igreja para estar congregado, para estar em união, para louvar, glorificar o nome de Deus. E nós temos que ver a qual que se enquadra mais dentro da palavra, dentro do ensinamento de Jesus Cristo. Só que hoje a gente vê que todas as igrejas são falhas, porque são conduzidas por seres humanos. E nós sabemos que o único caminho que leva ao céu é o nosso Senhor Jesus Cristo. E se nós tivermos com o coração bem voltado para Jesus, nós vamos se firmar e glorificar o nome de Deus. Nós temos que estar dentro de uma casa de oração para glorificar, para buscar a presença de Deus. E nós não devemos olhar para o homem, mas sim para Jesus Cristo. E quando a gente entra dentro da casa de oração, a gente tem que se consagrar e glorificar o nome de Deus e cantar com alegria, louvar ao Senhor. Entrar dentro da igreja pronto para fazer um culto de louvor e adoração a Deus, somente a Deus. E isso não vai deixar você olhar as falhas do ser humano, porque todos nós somos falhos, todos nós temos as nossas fraquezas, todos nós erramos, mas estamos todos em busca da perfeição. E queremos sempre seguir a Cristo. E assim como uma fogueira, e todas as brasas estão juntas, todas elas estão vermelhas, e se afastar uma delas do meio de todo aquele grupo de brasas e deixar do lado, ela vai esfriando, esfriando, e ela apaga. Então, por isso que nós temos sempre que estar unido, unido. Ó, quão bom e quão suave que os irmãos vivam em união. Então, se você pegar aquela brasa, aquele carvão que ficou ali do lado e esfriou, e puxar de volta para o meio daquelas brasas que estão acesas, aquele que estava apagado vai se acender de novo. Por isso é a importância de nós sempre estar em comunhão, buscando aqueles que estão fracos, abatidos, e não deixar aquela brasa se apagar. E nós precisamos da presença do Senhor, do Espírito Santo na nossa vida. Então, nós temos que ser mais unidos. Às vezes não temos como ir fazer uma visita, mas mandar uma mensagem, dizer: ô irmão, ô irmã, como que você tá? Tudo bem? A paz do Senhor, a paz de Deus, a paz de Cristo. E conversar com a pessoa, passar um pouquinho do amor de Jesus Cristo. Às vezes uma palavra que você manda no áudio pode libertar aquela alma aflita, aquela alma batida. Nós temos que ser mais unidos, mais generosos, porque não é a placa de igreja que vai levar para o céu, mas sim o amor de Jesus Cristo, a forma de nós servir ao nosso Senhor. Então a gente tem que achar um lugar onde a gente se sinta acolhido e ao mesmo tempo que esteja dentro da doutrina do nosso Senhor Jesus Cristo, para nós poder sempre estar em comunhão, sempre aquela fogueira acesa na virtude, na fé, na esperança, no amor, na caridade. E a gente tem que servir a Deus em amor e verdade. Então vamos orar? Buscamos a presença de Deus em oração, em nome do nosso Senhor Jesus. Senhor amado, eterno e santo, estamos aqui, Senhor, na Tua presença santa.
primeiramente para pedir perdão de todas as nossas falhas e faltas cometidas na Tua presença santa. Queremos agradecer pelo fôlego de vida e por mais um dia que se inicia, Senhor. Afasta de nós tudo que não deixa o Teu operar, ó Pai. Reveste-nos dos dons celestial, das armaduras, Senhor, para nós vencer esse mundo enganador. Que nós possa discernir o que vem de Ti e o que não vem de Ti. Afasta de nós toda pedra de tropeço e ensina, Senhor, nós andar no reto caminho. Que nós possa dar um bom e fiel testemunho e caminhar nessa trilha santa para um dia herdar a coroa da vida eterna. Dai-nos a Sua bênção, a Sua proteção. Olha pelos enfermos, pelos abatidos, Senhor. Muitos estão, Senhor, aprisionados, Senhor, e entrando numa comunhão contigo. Entra, Senhor, com o teu poder e com a tua glória. Ensina, Senhor, o teu caminho, Senhor. Ensina a tua verdade, Pai, porque a tua verdade conduz, Senhor, ao verdadeiro caminho. Afasta de nós, Senhor, tudo que não deixa o Teu operar. Abre nossos olhos espirituais para que nós possamos ver, Senhor, a vida como ela realmente é. Que nós possamos, Senhor, sentir a Tua presença santa e não se afastar do Seu santo e bendito caminho. Ajuda nós a dar um bom e fiel testemunho. Olha para aquelas pessoas que estão fracas, abatidas, Senhor, sem força de orar, Senhor. Dai-nos força, virtude e ensina, Senhor, nós valorizar, Senhor, os pequenos detalhes da vida, aonde o Senhor se mostra presente e às vezes, Senhor, nós não conseguimos ver. Abre nossos olhos espirituais, que nós seja grato a Ti a cada momento e afasta de nós, Senhor, todo o jugo, toda a tristeza. Glória a Deus, tudo, Senhor, que não deixa o Teu operar em nossas vidas. Tudo Te pedimos, mesmo sem merecimento algum, mas em nome e honra do nosso Senhor Jesus, que é bendito e vive e reina por toda a eternidade. Amém.